Fica ali. Oi, boa tarde, tudo bem? Olha, boa tarde não. Olá, tudo bem? Olha, muito legal falar da Volvo Ocean Race, que agora mudou o nome, inclusive, né, The Ocean Race. Nós teremos aí, a partir de 2021, largada lá em Alicante e chegada novamente em Itajaí em 2022 pela quarta vez. O Rubens é radialista. Não, e agora também é vendedor. Pedro, como é que tu vê, em 2010, participasse da primeira Ocean Race? E como é que tu viste aquela experiência naquela época? Aí agora eu vou entender. So he wants to know, how do you feel when you first came to the Ocean Race in 2010, né? In 2010, how was it the experience then and now? Na Volvo Ocean Race, quando veio a ideia para a nossa cidade de Itajaí de se fazer uma regata internacional, muita gente não acreditava. When the Volvo Ocean Race first came to Itajaí and they had the idea of making a boat race, nobody thought it was such a good idea as it became. Nós acreditamos na ideia e, inclusive, ganhamos o concurso Crie um Slogan para Volvo Ocean Race. And we believed in the Volvo Ocean Race and we even created a slogan. Nós ganhamos o concurso no rádio e na televisão, porque fomos nas escolas, inclusive, divulgar o concurso para que os alunos participassem. And we went through with it and on radios and schools. To teach and for the students, and they believed in it too, and that's why it expanded so much. Exato. E aí então, como nós ganhamos o concurso, nós ganhamos o prêmio do concurso, que era ir a Alicante fazer a cobertura da largada da Volvo Ocean Race. Como nós ganhamos no rádio e na televisão, nós fomos um representante do rádio e um representante da televisão na época. Pois aí, nós somos representantes do jornal. Sim. Né? Me lembro que na época nós estávamos em torno de 20 pessoas. Sim. Né? E qual é a tua, então, a pergunta? Ela não fez a última frase. And so they were doing this, and they got in first place, and that is why the students, and they went to Alicante, and that's why they got in first place, because they really believed in the cause. And it expanded so much. A organização da Volvo, vendo que era interessante levar também os demais veículos de comunicação, depois que foi anunciado os vencedores do slogan, o vencedor inclusive foi também para Alicante, eles resolveram abrir para cada veículo de comunicação da cidade poder também indicar um representante para ir em uma das paradas da Volvo. And so, the Volvo Ocean Race, they opened their eyes to see the group that created a slogan, and that is how he came to come there, because he was a radio spokesperson. E aí foi onde nós nos encontramos lá. And that's why, and that's how they met each other. Naquele momento, nós estávamos em abril de 2010, né? Foi quando houve a largada da Ocean Race. Qual foi a tua sensação naquele momento? In 2010, it was in 2010, April of 2010. How did you feel at that moment when when it just started the Volvo Ocean Race? Foi muito legal, porque quando você sai da tua cidade e você tem contato com pessoas de todos os lugares do mundo e você tem contato com novas tecnologias, e você vê o nome da tua cidade lá nos banners, as pessoas falando da tua cidade, isso te dá uma alegria, te dá uma satisfação muito boa, além, é claro, de um entusiasmo para que a nossa cidade também possa estar aí na vanguarda, né, desses grandes eventos. It is very interesting and very breathtaking, because you go to a new city, a new country, and you get to see your city's name on it, and there's new technology and new things, so when people are cheering, and it's very exciting for it. Um dado interessante de decorrer
em Alicante é que nós encontramos um barco Brasil 1, né? E qual foi a tua sensação em ver um barco do Brasil 1 lá em Alicante, já em exposição, e vendo Itajaí participando desse mega evento? Tu acreditava que a projeção seria essa, que hoje, sei como o vereador vê? So there was a boat, Brazil 1, that was in evidence, and he's asking why, how did he feel? How do you feel when you saw it? Did you think you would take this big expand? Would it expand this much? Nós tivemos de lá para cá equipes brasileiras ou integrando as equipes brasileiros. Tivemos também a equipe CSA, se eu não me engano, que havia uma das competidoras que já tinha morado também no Brasil. Sim. Então, e foi muito legal você ver aquilo, né? Ficou uma frustração até hoje de a gente não ver na competição um barco brasileiro, um veleiro brasileiro competindo. Isso a gente não viu ainda. Esperamos que chegará esse momento da gente ver, né? Hoje, So there was a he's saying that there was a Brazilian team members in CSA, and so there was this influence, and he it was very frustrating not to see until then a Brazilian boat or team, but then it became this expanding. E qual é hoje? Nós também entramos para a quarta edição da agora Ocean Race. Como é que tu vê como legislador e a projeção econômica que Itajaí ganha a nível mundial? Bom, são assuntos para a gente separar um pouquinho. So, how is it so important of in a economic projection for Itajaí? São assuntos que a gente precisa separar para responder mais detalhadamente. Sim. So it's needed, we need to explain in sections, so we can explain it better. Isso. A questão econômica, por exemplo, quando foi anunciada a primeira Volvo em Itajaí, ninguém acreditava porque a gente nem marina tinha. When it first was announced in Itajaí about the Volvo Ocean Race, or Ocean Race, nobody believed in it, so we didn't even have a marine here. A matéria-prima, digamos assim, nós temos de sobra, que é um mar lindo aqui na frente e o nosso rio Itajaí-Açu. The most important we have, which is a beautiful ocean, and we have a river too. Mas acima de tudo, foi a cidade comprar a ideia, a cidade aceitar a ideia. E a resposta foi quando chegaram os primeiros barcos, que a nossa população, as centenas de milhares, foram à Vila da Regata, foram ao Mole da Barra recepcionar os velejadores, que ficaram encantados quando viram tanta gente comemorando a chegada deles. But the most important was for the people to embrace the idea, and that's what happened. Millions, thousands of people came and they embraced and they were cheering, and people felt very received, very welcomed. Exatamente por isso, eu costumo dizer que, não tirando o mérito dos administradores, dos políticos que fizeram, mas o grande mérito de nós estarmos recebendo a quarta, sem dúvida nenhuma, é da população, porque se a população não respondesse, não fosse à altura, provavelmente a gente não teria a quarta edição. And we gotta give it to the population and the people that live here, that are in the host city, because they were the ones that really embraced, not taking credit from the politicians and other people that also embraced the idea, but mostly the population. E na economia, por exemplo, Itajaí recebeu marina, recebeu mais uma fábrica de barcos do mundo, recebeu mais 5 hotéis, e hoje Itajaí está na visão dos grandes investidores de eventos náuticos mundiais. Como tu vê o lado positivo para a economia local e estadual? Agora, o governo do estado encampou também essa ideia da Ocean Race. How is it positive for the economics of the county and more localized? How is it more positive for the economics? A tua pergunta já é uma quase que uma resposta. His question is the answer.
Porque neste ano, a quarta edição que foi anunciada neste ano, o governo do estado, que é uma nova administração estadual, disse o seguinte: por que que eu vou dar dinheiro dos catarinenses para fazer um evento em Itajaí? So the state government asked, why am I going to give the Itajaí money to invest in a something for Itajaí? Antes de pegar e dar para Itajaí 1 milhão de euros, o governador do estado chamou a sua equipe e disse: vejam a viabilidade, vejam se tem retorno isso. Seria o governador do estado. Ah, ok. The state government asked, why am I gonna give one million euros, invest 1 million euros, and we need to see if the money comes back. And the answer was positive. The money does stay here in Itajaí, and it's good for the state too. E daí então, a equipe técnica levantou tecnicamente os dados, as planilhas, e viu que é muito, mas muito lucrativo para o estado de Santa Catarina, para a cidade de Itajaí, para toda a nossa região. Inclusive, o governo do estado neste ano não está só repassando dinheiro, ele está embarcando na The Ocean Race. E daí qual o lado? They called the technicians and they were looking at the math, and it's very positive. The money stays here and it's invested here and it circulates, and it's very good for the economic. Mais de 60 milhões de reais só em impostos que ficaram no estado. So only in taxes more than 60 million reais. Agora o governo do estado abraça a causa. A exemplo que ocorre nas demais paradas mundiais, né? Onde vimos, por exemplo, na Espanha, vimos lá na Espanha, os reis da Espanha na largada da Ocean Race. Enquanto que aqui em Itajaí, até então, só vi alguns representantes e pronto. Agora, com esse novo nicho agora, para a entrada do governo Modéis no evento, como é que tu vê? É mais um gancho a mais para a economia do mar? Okay, so he's saying that in Spain there was royalty there supporting the boat race, and here we are still getting used to the idea. So how is it good for the economics of marítimo? Okay, so for the ocean. Alicante, na Espanha, é a base. Sim. Da então The Volvo Ocean Race. É a base. De lá eles comandam todas as paradas, lá é a central. É o cérebro da Volvo Ocean Race. Ok, so Alicante is the cerebro of the Volvo Ocean Race. That's where they decide everything, where it goes, that's where it starts. Então, o know-how que eles têm em náutica, na competição, é muito grande. The knowledge, everything that they have there, it's very big, it's part of their culture. Itajaí, que nem marina tinha. Itajaí that didn't even have a marina. Depois da passagem da primeira Volvo Ocean Race, se transformou. After the first Volvo Ocean Race, it transformed Itajaí. It opened their eyes. Agora nós temos que aprender mais com quem sabe. Now we need to learn more with the people that know. E aperfeiçoar para fazer melhor. And make it even more perfect to make it better. Isso. O governo do estado entrou este ano na Volvo Ocean Race, e você me perguntou como eu vejo isso. Sim. The government now, the state government is involved, and how does he see that now? Eu vejo isso exatamente como nós conversávamos lá em Alicante em 2010. I see it and I remembered as we talked in Alicante in 2010. E nós dizíamos,
este não é um evento só para Itajaí, não. Este é um evento para Santa Catarina e para o Brasil. This is not an event only for Itajaí. It's even bigger. It's for Santa Catarina, the state, and Brazil. Inclusive, na época, se eu não me engano, ou era Mundial de Fórmula 1 ou de Mundial de Futebol que estava acontecendo. Uhum. Não era? Mundial de Fórmula 1. E nós dissemos, nós não vamos ter jogo, não vamos ter corrida, mas nós vamos ter a Volvo Ocean Race. And as they remember, it Santa was Catarina. It was a race, a very important race, but he said, no, maybe we're not even gonna have the race, a car race, but we're gonna have the boat race. It's gonna be important. Agora, este evento não é mais de Itajaí, é de Santa Catarina, e em breve deve ser do Brasil. Now this event is not only for Itajaí, now it's for Santa Catarina too, and in the future we believe, we hope it's for Brazil too. Acredito que o governador do estado junto com o prefeito vão abrir canais no governo federal para, assim como fez o estado, o governo federal também abraçar a Volvo. Yes. A Deusson Race. I believe that the state government and the politicians are going to embrace and invest and have the idea of how important this is for us and Brazil. Outra pergunta. Começando agora para nossos mais de 4 mil seguidores, nossos mais de 2 milhões, 400 milhões e 400 mil de visualização, e para nossa média de 6 a 10 mil dia de nossos internautas que têm visto o Regatão Esporte em Bombeiro. Qual é a mensagem dá para nossos internautas? Oh, so what's the message that you can give to our viewers? Ah, eu não vou falar os números que aí fica... to our viewers. É. Acredite que você pode. Não deixe as pessoas roubar teus sonhos dizendo que você não pode, que você não consegue. A prova disso é a cidade de Itajaí. Yes, you have to believe in your dreams, believe that you can do it. And to prove that, we have Itajaí. It started as a small event that now became this big, okay? Big event. Que seja a melhor de todas e que só perca para a próxima. And this may be the best, but may the next one be better than the last one. Pois é, o diário de bordo da Ocean Race hoje está aqui conversando com o vereador Rubens Angeles, que também esteve conosco lá em Alicante em 2010. E nós, pela empolgação do vereador, até ouso dizer que a cada 15 dias eu vou te incomodar aqui. Estamos às ordens. This is very important because we were together in 2010 in Alicante and we believed in the cause. And now we're here talking about it, how big this event became. So, pois é, chegou o final de mais uma entrevista aqui no Diário de Bordo da Ocean Race. Ocean Race, you're welcome. Até a próxima. Muito bem.